Fechamento touro de ouro com Pablo Spyer. Oferecimento CDB 200 da Rico. Seu dinheiro pode render duas vezes mais do que a poupança em vista. Hoje o nosso Torinho apanhou do urso feio de novo, mas bem menos que ontem. Durante o dia a briga foi dura, eles rolaram na linha do 0 a 0 várias vezes e o Torinho chegou a levar a bolsa para o campo positivo diversas vezes antes de fechar levemente negativa, caiu 0 x Lá nos Estados Unidos, depois de muito vai-vem, as bolsas fecharam em alta, com uma arrancada final do Torinho. Né? A Nasdaq, que ontem afundou mais do que 25% hoje passou quase o dia todo. Apanhando do urso no campo negativo, mas terminou em alta de 0,7%. A inflação ao produtor americano que veio dentro do esperado ajudou a aliviar os ânimos. Está todo mundo tenso lá nos Estados Unidos com a inflação, com a alta de juros, com a preocupação com a recessão é, que está por vir com a alta de juros. Bom, mas aqui, né, mesmo que lá tenha sido um dia que terminou em alta, aqui as vendas do varejo de, de julho pesaram no índice ibovespa para B3. As vendas caíram. 0%. ,8%, quando a expectativa era que tivessem um leve aumento de 0,1%. A queda no preço do Mener de Ferro, que machucou o desempenho de Vale e de outras siderúrgicas, que por sua vez também ajudaram o Urso, pesaram no nosso Ibovespa D3. E o Urso pegou o tourinho só um pouquinho, né? Nada demais. Pelo menos o dólar, que ontem tinha disparado, hoje teve um ajuste e caiu 0,3%. Né? Não, caiu um pouquinho mais, meio por cento e terminou o dia aos R$ 5,16. No fim do dia, o Ebovespa B3 terminou com 0,2% de queda aos 110.550 pontos. 110.547 para ser exato. Gente, é isso aí. Nos vemos amanhã. Eu sou Pablo. Boa noite. Força, Torinho Força que tem muito urso solto por aí. Não. Fechamento Touro de Ouro, com Pablo Espaia.